Também, rapaziada, mais uma vez aqui, Gilberto Santos, mais pesquisa. Não, esse aí não, esse é novo. Vamos lá, rapaziada, é o seguinte, mano. Hoje eu vou trazer para vocês corta-luz e folha seca, certo? Mas para isso, eu vou fazer um joguinho aqui contra a máquina e eu vou tentar explicar mais ou menos ali para vocês, referente não só à marcação ali, certo? Mas também o jogo como tá se rolando, certo? E aí eu vou explicando para vocês. Espero que desta vez o áudio esteja alto, né? Porque a última vez eu dei uma explicação ali, só que o áudio meio que estava falhando. Cadê? Eu não sabia disso. Mas enfim, vamos lá, vamos tentar. Tela de game play. Cadê? Tela de game play. Vamos lá, vamos ver que time que nós vamos pegar aqui. Ih, São Paulo, mano. São Paulo, velho. Não, não. Aí não, moleque. Vamos lá, vamos lá. Vou tentar passar aqui mais ou menos e explicar. E esses caras é de São Paulo, velho? Que eu nunca vi. Alex Leite, lá ele. Argel Manuel, Sidney Gilberto, Martinho Valente. Lembrando aí que na próxima atualização, eu acho que os times já voltam já, hein? Então, tá de olho nisso aí. Beleza, mano. Meu time é esse. Lógico, o time é bem superior, né? Como vocês estão vendo. Não vou nem mexer. Eu acho que não é necessidade. Porém, eu quero ver aqui dois caras que têm folha seca. Tá? Folha seca. Giro. Folha seca. Aqui não vai ter, não. Mas... Tá bom. Vai começar. É um clássico que eu nunca vi. Fosse São Paulo e. São Paulo e. E Liverpool. Esse era um clássico. Ladrão. Olha, olha. A bolinha de ouro. Ó, aqui na parte de cima, aqui, ó, cadê? Aqui na parte de cima, calma aí, calma aí. Coloquei um negocinho ali para vocês poderem ver e visualizar. Ui! Sai, tira daí, pelo amor de Deus, tá ficando é doido, é? Uma hora dessa. Calma, relaxa. Começa jogo. Ei, Ronaldinho. Dormiu? Dormiu no ponto, Ronaldinho? Entendeu? Buscar aqui. Enquanto eu já vou marcando a linha de passe. Aqui são capirotex. Aí, até aqui. Aí, segurando bola. Bora. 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 Pronto, saiu o primeiro gol. Beleza. Eu dei um drible com o Messito, El Messito. Cadê o? Sem bugar jogo, hein? Sem bugar jogo. Ó, corta a luz. Tá vendo o Martin ali? Martin Del Valle? Eu vi essa história de Del Valle, mano. Ó, corta a luz. Levei pra ponta. Vou puxar aqui, ó, pra trás. Eu tentei segurar um pouquinho para ver se pegava alguém com folha seca para bater.
Você viu que ele mesmo entregou a bola? Essa bola tá pra brincadeira, não. Calma aí, brothers. Olha isso, mano. Que sanidade é essa, velho? Opa, boa, Del Piera. Oi. Aqui. Você viu que eu tô tentando fazer a pressão na parte de baixo aqui, ó. Quando eu vi que ele ia ficar sozinho, apertei duas vezes aqui, no meu caso é o quadrado, apertei duas vezes para ele poder pressionar lá embaixo, entendeu? E correr um pouquinho mais. Não preciso chegar e tomar a bola do cara. Nossa, mano, que sanidade é essa, doido? Toma, receba. Opa! Sai daí! Mano, os caras estão insano, velho! E São Paulo do Capirote aqui, mano? Ó, corta a luz! Ah, dormiu aí, né, Messi? Me dá uma raiva quando os bonecos desligam. Eu tô no off, hein? Imagina se estivesse no online. E a falta não tem mais não, né? Seu juiz. Seu juiz, seu sem vergonha. Tu tá usando. Olha. Tentei o folha seca, mas demorei muito, cara. Quebrei a linha de passe dele ali, ó. Boa. Você. Ô, folha seca, não. Vai, vai, vai. Nice, boa. Nesse primeiro tempo aí você viu uma superioridade do time do São Paulo pressionando, cara, me pressionando, certo? Eu fiz duas ou três. Foi, cadê? Olha aí. Fiz duas ou três corta-luz, foi com o Messi ali, onde resultou o gol. O Del Piero eu tentei duas vezes, a primeira consegui, a minha segunda ele foi barrado ali. Eles deram dois chutes, eu com um chute fiz um gol. Beleza. Você tá vendo que não tá no modo fácil, tá no modo difícil. Superaço. E agora é a hora de eu ver o que eu posso fazer e tentar fazer o folha seca. Boa. Entendeu? Foi sem falta, cara. Só cercando, mano. Não precisei ir pra cima dele pra tomar bola. Ligado? Só cercando, mano. Chega perto dele, cerca. Nossa. Ô, Messi, velho. Ali eu tentei um 360, só que não foi. Ele puxou no outro drible. Como é o drible? Ó. Folha seca. Folha seca. Entendeu? Mas aí foi uns três dedos, né? Três dedão aqui, ó.
Mas eu tentei o folha seca aí, ó. Pode ver. Na hora que eu bati, quando a bola vai bater no chão, antes de a bola bater no chão, você tem que apertar de novo. São duas vezes, tá? O quadrado antes da bola bater no chão, quando ele tiver já com a bola, ó. Calma, calma. Eu já tô marcando o meio ali, ó. Geralmente, como. Geralmente, quando eu tô jogando online, eu de vez em quando aperto a linha, né? Pra pressionar em cima, cara. Nossa, parei. Entendeu? Geralmente, eu gosto de sair assim. Mas. Passou aqui embaixo, ó. E é pênalti. Mano, esse São Paulo tá na insanidade. Deixa eu ver o que aconteceu aí. Ô, meu querido, ele é destruidor, mano. Tá certo. Agora só vou pegar, não sei não. Uma Arjumiel. Olhou, olhou. Cara, esse São Paulo tá na insanidade. Aí, não deu. Cara, os caras tá no vermelhão lá ele. Também pro vermelho, que eu gosto dessa mesmo. Insanidade começou. Valeu, valeu. Olha isso, rapaziada. Olha esse gol, velho. Ali eu marquei certinho, tá vendo? Tem que ter o gol da Konami aí no meio, né? Bateu a bola no net, entrou pra dentro, matou o goleiro e entrou pro gol. Olha. Ele driblou, puxou o Virar. Bateu ali, ó. Vamos lá, mano. Setenta minutos na hora de colocar uns caras insanos aqui. A máquina apelou. Máquina safada apelou pra caramba o jogo todinho. Menos esse. Marca. Não, começa não, hein? Engaiou lá. Você viu como mudou o jeito que ela tava jogando? Agora? Tá segurando mais bola. Tá querendo me ganhar lá, né?
Mata luz. Eu fiz o corta-luz ali e meti a bola no contrapé do goleiro, certo? Com o Maicon Rui, mano. Eu não consegui chutar de folha seca, mas tudo bem. Eu pegando aqui, né? Vamos ver o que que vai dar. Ele fez uma. Tirou o Alex Leitão. Vamos ver a substituição. Ó, eles mudaram de tática. O que que ele fez? Como ele viu, ele tinha baixado a seta no azul, certo? Eu tava jogando bem, tava marcando bem. O que que ele meteu ali? Ele meteu dois volantes e vai atacar com dois laterais ali, ó. MLE e MLD, certo? Eles colocaram três volantes. Beleza, vamos lá. Você viu que eles voltaram a ficar insano de novo? Já vieram pra insanidade. Sai daqui, meu genérico. Opa. Eles vão tentar cruzar. Agora, vai te embora, oi. Ai, meu Deus! Volta, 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 volta! Filha da mãe. O da Bubônica, rapaz, tá aí maluco, hein? Bora, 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 bora. Vai pressionar assim. Vai te embora, miséria. Vai dar um pouco de tempo. Vamos, viado. Toma no pé das orelhas. Filho de rapariga. Oh, lá ele. Cadê? Bom, o jogo foi isso aí, ó. A gente teve o gol do Shevchenko e do Owen. Cadê? Eles atacaram mais, eu defendi mais. Um bom jogo. Como vocês viram, eu utilizei muito o corta-luz, sim, mano. O corta-luz ajuda demais, velho. Demais. Tá? E agora, o folha seca, né? Folha seca é um dos necessários, né? Mas, para isso, deixa eu pegar aqui o bônus primeiro. Tomando gol de não sei quem, leite, São Paulo. Vou te falar um negócio, viu? Amarrado. É por isso que eu falo, mano. Faz falta na Master League aqui. Faz falta. Se tivesse, meu amigo. Essa insanidade é muito legal. Deixa eu ensinar aqui pra vocês o folha seca, mano. Parece que tem que pegar um cara que tenha folha seca. Ah, mas esse aqui. Folha seca, vamos lá. Ó, vou bater ali, ó, no canto do goleiro, tá vendo aqui, ó? Tá vendo aqui? Bater desse lado aqui, no canto do goleiro. E vou bater na folha assim. O esquema da folha seca funciona da seguinte maneira. Você aperta até o finalzinho. Eu vou errar o primeiro aí, ó. Você aperta até o finalzinho, ó. Não precisa encher, tá vendo? Você aperta até o finalzinho. Na hora que ele for bater na bola, na hora que ele for bater na bola, você aperta de novo o quadrado, certo? Aonde ele vai dar a folha seca. Vou explicar para vocês aqui fazendo na prática. Aqui, ó. Você viu? O que ela fez? Ela fez, ó. Vou fazer de novo. O certo é encher até o talo ali, ó. É o talo do caroço da manga ali, ó. Tá vendo?
Agora batendo na trave. Vamos tentar fazer um ali? E mais ou menos aqui, em cima da barreira. Beleza, a barreira pulou, bateu nela. Tá vendo que ela vai mais xoxa, mais para baixo? Deixa eu ver se consigo acertar. Aí, ela fez de novo. Vou tentar aqui mais pra frente. 20. Vou tentar encher tudo ali. Aí, ó. Ah, não, isolei, cara. Não tem... Mano, isso aqui tem que treinar, mano. Tem que pegar o tempo certo. Boa. Agora eu consegui. Depois de 30 tentativas, eu consegui. É o que eu disse para vocês, mano. Tem que treinar e ter o tempo certo, ó. Mais uma vez. Não, passa não. Passa não. Porque você tem que encher até o talo ali, tá ligado? Ó. Boa, tá vendo que agora passou? Vamos lá de novo. Passou, ó. A pancada que o goleiro recebe lá. De novo. Ixi, agora não passa mesmo, não. Agora foi lá, falou. Agora foi lá pra Disneylândia. Ó, bateu. Bora, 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 bora. Mais outra. Fazemos aqui. Não foi. Isso pra vocês, mano. Tem que treinar, não tem jeito, mano. Tem que treinar e o treino te ajuda muito, cara. Muito mesmo. Quem já viu aí as minhas lives, vê que de vez em quando a gente risca e até consegue fazer, né? De novo, ó. Na insanidade aqui, vamos ver se nós acerta todos aqui. Mas é difícil, né? Aí, ó. Agora batendo a cabeça do Mikonatai. E você pode mirar pra cá também, ó. Onde o goleiro tá ali, ó. Tá vendo? Ixi, é, isolou, isolou. Não pode encher tudo, tá? Não pode encher a barrinha. Não pode encher a barrinha, velho. Tem que ser lá. Ligado? Ó. Enchi de novo, ó. Isolar. Ele vai isolar. Você não pode encher, mano. Você tem que treinar isso aqui, esse controle aqui. A partir do momento que você treinou o controle e pegou aqui, ó. Viu? Agora deu certo. Foi folha seca. Vamos lá, vamos tentar aqui. É muito difícil, mano. Mas a partir do momento que você pegar a prática, meu amigo, já era. Porque ela, a bola, ela faz assim, ó. E morre lá dentro do gol, cara. Então, quando você pegar a prática disso aqui, meu amigo, ninguém te para mais não. Aí eu isolei. Isolei não, né? Bateu no jogador ali. Mas é isso, velho. A folha seca é essa aí. Como vocês viram, a gente fez muitos gols. Mais outra, folha seca. Entendeu? E perdemos um. É normal, cara. É a base do treino. Você tem que treinar, mano. Ó, de novo. Eu não posso encher a barra toda, certo? Aí, ó. Não posso encher a barra toda. E ainda dei sorte ainda. Aí, enchi, isolou. Tá vendo? Enchi tudo, isolou. Não tem como, mano. Boa, tá vendo? Se o cara ali não pular, meu amigo, é gol de folha seca. Eu me lasquei. Fiz até um conjunto. Ah,
Pega aí, mãe. Vou condenar. Cara, é um vídeo um pouquinho longo, mas acho que vai agregar aí pra vocês, cara. Tá vendo? Não foi. Vou tentar de novo. Força do medo, a força do ódio e a força do amor. Aí, bom! Esse é o Folha Seca, mano. Você vai tentar as três forças: a força do medo, a força do ódio e a força do amor. Beleza? E, mano, é super fácil, mano, fazer o. Cadê? Modo treino. Treino livre. É super fácil fazer. O corta-luz, cara. Não tem segredo, mano. Você vai jogar a bola, certo? O jogador ali, ó, vai puxar o botão para trás, mano. Aqui, ó. Tá ligado? Esse aqui para trás, ó. Sempre esse para trás do jogador, ó. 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 Atrás do jogador. Não tem segredo. É um drible de corpo mais apelão que tem no jogo. Ó. Tá vendo? Jogar de novo, ó. É o drible de corpo mais apelão que tem no jogo, tá? Ó. Geralmente, né, para fazer isso aí, eu gosto de fazer nas pontas ali, entendeu? Tipo, meu boneco tá ali na ponta ali, ó. Ó. Tá vendo? Eu toco aqui. Tá vendo meu boneco aqui? Esse boneco aqui, ó. Entendeu? Ele tá na ponta. Eu poderia fazer ali. Já meteu. Aqui, ó. Corta-luz, ó. Ó. Se ninguém passar, fica difícil, né, meu filho? Fiz o corta-luz. Se eu conseguir passar, eu finalizo a jogada. Tá ligado? Mas, mano, é super fácil, cara. É sempre pra trás do jogador, tá vendo? Ó. Opa! Bombeiro brabo, ó. Pra trás do jogador, corta a luz. Pra trás do jogador, corta a luz. Opa! Errei. Pra trás do jogador, corta a luz. E é isso, rapaziada. Não tem muito segredo, não, mano. Caso vocês tiverem algum tipo de dúvida. Só fazer aí. Pergunta aí nos comentários. Nós vamos responder aí. Certo? Vou estar de olho e vou responder a todos. Belezinha? Então, muito obrigado. Muito obrigado. Espero que possa te ajudar esse vídeo aí. E que vocês tenham um ótimo dia aí. Beleza? Não esquece, deixa o like, se inscreve. Ajuda muito, mano. Tamo junto! Sim? Ai, meu Deus do céu. Ai. Como é? Esse foi o vídeo, tamo junto. Fiquem todos com Deus. Fui! I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm